7 minutos, o estádio 11 de novembro, quase que ia abaixo, com o golo de Djalma Campos, bem para rever, segundo golo do jogador campeão português pelo Futebol Clube, que aconteceu mesmo aos 87 minutos por Emmanuel Okwi, o jogador mais inconformado da seleção ugandesa. Negligência dos defensores angolanos. No arranque da caminhada da seleção nacional.